na grande área. Vem o cruzamento do esquerdinha na primeira trave. Pega, olha o gol contra! Orejuela! Gol do 4 de julho! William vem buscar com mais três zagueiros. É muita gente atrás. Shailon enfiou pro Éder! Olha só, boa bola para o Vitor Bueno, levantou, vem de cabeça para tocar para o gol, William, para chegar ao campo de ataque em velocidade, fez a inversão lá do outro lado para o Éder, dominou, limpou de letra, gol está aberto, bateu, gol de novo, dele, Éder, pro... levanta. Na grande área, Vitor Bueno pisou, falta! A menos de um. Pito é ambidestro, pode até bater de canhota. Vem de novo, Hernanes com força na trave! Explodiu! Apresenta algumas deficiências. Ed cruza, Orejuela falhou, Dudu perdeu! Empatar o jogo antes do intervalo, esquerdinha, bate forte lá na segunda trave. Olha o Orejuela, falhou! Gol! Gilmar Bahia! Bueno para correr. Acompanha a jogada pelo meio, cruzamento na boca. Escolhe a melhor peça, dá pro Hernanes de primeira, devolveu o Kitabela, bateu pro gol! Com desvio! O Éder quase faz o terceiro. É porque tivemos alterações, né? Bola levantada, tira o São Paulo, tira mal, ela fica viva. Atenção, Gilmar! Deixa muito a desejar. Vem o São Paulo, Vitor Bueno. O Tinho fazendo o giro. Sai a jogada, bonita jogada. Kaká pediu, é pra ele. Kaká bateu, espalma, PR. Vem frontal. Cheia de curva, ó. Na marca do pênalti, ó. Ó, ó, PR. Já subiu a bandeira. Bola esticada no ataque. Atenção, olha o gol, Galeão. Pra fora! Orejuela tá na primeira trave. O Hernanes bate na marca do pênalti. Subiu o Diego. Olha o gol! Subiu a bandeira! Não vale, não vale, não vale o gol do São Paulo. Errou!